Fala galera, beleza? Novidade aí para quem curte a jogatina no smartphone, fone de ouvido gamer da Lenovo. Tome! Vamos lá, vamos fazer esse unboxing rapidinho e ver o que é que tem na caixa desse fone. Vamos abrir aqui a caixa um pouquinho. O fone. As borrachinhas de regulagem. Carregador com conector tipo C. Manual. Agora eu vou demonstrar aqui para vocês um pouquinho do fone. De cara, quando a gente abre ele, você já vê essa iluminação verde, tanto na caixa quanto no fone, que ele é voltado para o público gamer, então ele já tem esse tipo de iluminação. É um fone que se encaixa bem nos ouvidos, de baixa latência, quer dizer, ele é voltado para quem joga, então o atraso é o mínimo possível. Você vai jogar e vai ter aquela resposta mais rápida do que um fone comum. Ele já tem microfone embutido, entrada intra-auricular, onde você também pode trocar o encaixe. Ou você pode botar menor ou intermediário. Esse é um fone com uma boa autonomia de bateria, onde o fone a gente tem 40 mAh e a caixinha 300 mAh. Quer dizer, com o fone você pode usar ele de 3 a 4 horas, a depender do seu uso, e com a caixa você ainda pode carregar ele ainda 3 vezes. Agora eu vou mostrar para vocês como o fone se encaixa nos ouvidos e algumas funcionalidades dele. Aí o encaixe, como é que ele fica. Vocês podem ver como é que ele fica no ouvido. E eu vou explicar para vocês também um pouco do uso do fone. Ele é touch e como é que ele funciona. É um toque, eu vou tocando no lado direito, ele vai aumentando o volume, e eu vou dando toques leves, ele vai diminuindo o volume no lado esquerdo. Tem que ser leve, porque se você der dois toques, ele dá pause, e dois toques, ele dá play. E eu vou também aproveitar para mostrar para vocês como ele fica firme no ouvido e não cai. Vou fazer movimentos bruscos. O fone não cai, fica bem rígido e bem firme. E esse foi um rápido review do fone gamer da Lenovo, o Lenovo LivePods LP6. Se curtiu, deixe um like e se inscreve no canal para que a gente possa sempre estar trazendo novidade para vocês. Valeu!